Yes! Motivo de alegria, tá, pessoal? Pra quem não me conhece, sou o Rony Campos, tenho um canal na plataforma do YouTube, tá? E eu quero agradecer a cada um que tem se inscrito no meu canal. Agradecer primeiramente a Deus, né, sobre todas as coisas, que é Deus que tá no controle de tudo. Se não fosse Deus, nós não estaríamos aqui, né? Não tava tendo essa oportunidade aqui de estar fazendo esse vídeo e de você estar assistindo esse vídeo também, tá? Então, Deus em primeiro lugar sobre todas as coisas. E segundo, pessoal, agradecer a vocês que têm assistido, tá? Esse canal, tem compartilhado, tem deixado seu like, né? Eu tenho falado aí, eu fiz um vídeo de 3K de agradecimento e eu tenho falado que ia ter uma grande surpresa do primeiro pagamento do YouTube. Essa surpresa vai acontecer, tá, pessoal? Fique de olho aí nos próximos vídeos. Fica de olho que você vai entender que, acredito eu, que semana que vem, né, já deve cair esse primeiro pagamento do YouTube, tá? Não é muita coisa, mas para quem tá precisando, tá, pessoal, vai uma grande ajuda, tá bom? Porque o canal tá em fase de crescimento, tá crescendo agora, tá com 5 mil amigos, graças a você que tem deixado aí a sua ajuda aí no canal, assistindo os vídeos até o final, porque se não fosse você, nós não estaríamos aqui, né? Porque o canal, primeiramente, acontece com a ajuda de vocês, tá? Que tá assistindo aí, tá bom? Eu tenho, né, assistido vários canais e tenho observado que tem muitos, muitos YouTubers aí que tem bastantes inscritos que às vezes até fala, né? Ah, não devo satisfação a você. Mas deve sim, tá? Que você, inscritos, amigos do nosso canal aí, é que faz acontecer, né? É que faz, ó, a receita tá caindo aí na conta, tá bom? Se não fosse vocês, não existiria essas receitas. É por isso que eu falo para você assistir o nosso canal até o final e os anúncios também, tá? Pelo menos 40 segundos do anúncio, tá bom? Assiste 40 segundos do anúncio, deu 40 segundos, você pode pular, um minuto que seja. Se você quiser assistir, passar total também, pode deixar também, tá? Pra tá ajudando no crescimento do canal aí, tá bom? Semana que vem tem mais vídeos aí, tá? Tem mais vídeos. Veio eu que já vou pegar já o dinheiro já do primeiro pagamento. O que acontece? Sobre a carta minha do, né, da Google AdSense, demorou quase 4 meses para chegar. Quando chegou, chegou duas de uma vez. Mas, graças a Deus, deu, correu tudo certo, né? Eu só tenho a agradecer vocês aí. Muitíssimo obrigado. Muito obrigado mesmo. É igual eu falei para vocês, pessoal, esse primeiro pagamento eu não vou pegar nenhum real, tá? Não vou pegar nenhum real. Mas o que que eu vou fazer? Assiste meus vídeos, pessoal, que você vai saber o que que eu vou fazer, tá? Assiste meus vídeos aí que você vai saber direitinho, tá bom? Falando aqui, quanto que eu já peguei já, né? Não, vou deixar para falar depois, é melhor, tá bom? Quanto que eu já peguei do primeiro pagamento do YouTube. No dia que eu for iniciar o primeiro pagamento, vocês vão saber, tá? Que Deus venha abençoar vocês aí, abençoe o domingo de vocês. Muito obrigado aí. Valeu, pessoal, por assistir o vídeo aí. E não esquece do joinha, não. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.